O canal Lightworkers, Trabalhadores da Verdadeira Luz, tem como propósito ajudar a humanidade em seus processos de despertar e expansão da consciência. Temos mais de 1.700 vídeos abordando vários conteúdos e, com certeza, algum ressoará em seu coração. Convidamos você a conhecer nosso trabalho e a nos acompanhar, tornando-se inscrito ou membro, ajudando-nos a alcançar mais e mais pessoas que precisam sair de suas zonas de conforto e despertar para verdades que, embora possam parecer inconvenientes, possuem a capacidade de mudar vidas. Olá, família! Olá, pessoal! Boa noite! Mais um conteúdo da nossa playlist Cápsula do Tempo. Nesta série simples, que não se propõe a ser um documentário ou algo similar, estamos nos deslocando pelo espaço-tempo do nosso passado primordial, não tentando encontrar todas as respostas, porque seria impossível. Temos vivido em cima de muitas mentiras há tempo demais. Como humanidade, para onde estamos indo, é mais fácil de explicar do que descobrir de onde primordialmente viemos. A história é, em sua grande parte, relativa, porque o que conhecemos hoje foi escrito do ponto de vista dos historiadores, ou seja, dois observadores, que tinham seu próprio modo de descrever as coisas e, é claro, precisavam também agradar um rei, um faraó, um imperador, registrando o que eles quisessem, não o que realmente aconteceu. Um exemplo. Vamos viajar no tempo, vamos parar no Egito. Uma mulher chamada Hatshepsut. Ela protagonizou um período de reinado formidável e muito próspero, e teve quase a sua história apagada. A destruição total dos seus registros foi intencional. Para os egípcios, um espírito só vive além túmulo se tiver memórias, se tiver uma estátua ou algo ainda na terra dos vivos. Então, esta mulher é o perfeito exemplo de que os egípcios desejaram amaldiçoá-la, impedindo que entrasse em seu lugar de descanso. As informações que temos foram conseguidas graças a descobertas de arqueólogos que encontraram inscrições e pesquisaram a seu respeito. Filha do rei Tutmés I e da rainha Amoses, que não tiveram filhos, casaram-na com o meio-irmão, filho de uma concubina, na verdade, uma rainha secundária, o príncipe Tutmés, mas ele veio a falecer. E Tutmés II adoeceu e também veio a falecer. Então a rainha viúva tornou-se regente. Os historiadores representam Tutmés como um adulto, mas na verdade Hatshepsut tinha 20 anos, rainha, governante plena, enquanto seu marido mal tinha aprendido a andar. A profanação das suas estátuas se deve ao fato de terem difamado seu modo de vida como de uma rainha vaidosa e ambiciosa demais, chamada de usurpadora. Mas tudo isso não era verdade e hoje, depois de descobertas, sabemos disso. Hatshepsut não ficou apagada. Na verdade, ela preparou o menino para ser faraó, para assumir o seu papel. Então, resumindo neste simples exemplo, vemos que a história pode apresentar uma linha de tempo onde, em inúmeros momentos, alterações foram feitas. Sabe-se lá quando e como? Apenas para agradar poderosos. Portanto,
não podemos afirmar que sabemos a verdade de tudo a nosso respeito como espécie. Então, pense da seguinte forma: o que temos hoje como sistema sempre foi controlado, manipulado, moldado, financiado para que as engrenagens em Wall Street continuem operantes, assim como o lado nobre londrino. A nossa história sempre começou sustentada no tripé do sistema, religião, economia e política, mas não é a que conhecemos e nos é apresentada na escola, na universidade, não está nos livros, não está na mídia. A tecnologia que vemos hoje não é produto da nossa sapiência. Ela veio do nosso passado primordial, quando uma civilização extraterrena chegou aqui e, vinda dos céus, sabe-se lá de onde, se daqui ou de outro sistema, ou até mesmo de outra galáxia, se apresentaram e foram aceitos pelos humanos como deuses e assim passaram a impor aos humanos leis, mandamentos, dogmas, doutrinas, ordens, punições, maldições, exigências na obediência sem questionamentos. Eram seres reais, podiam mudar de forma. E quanto mais para trás pesquisamos, menos compreendemos a imensidão desse engano todo. Temos aqui no canal uma série muito interessante, uma playlist que recomendamos, chamada Série Segredos e Mistérios. Essa série tem 24 vídeos. Neles, falamos e mostramos as estruturas que se apresentam por toda parte da superfície do planeta, no Egito, Peru, ao longo da América do Sul, Bolívia, blocos de pedra que pesam toneladas. Ninguém sabia da existência de dinossauros até por volta de 1800. Vamos deixar na descrição o link para esta playlist, onde falamos sobre Puma Punku, as esferas de Klerksdorp, astecas, falamos sobre mistérios do mapa de Piri Reis, falamos sobre as linhas de Nazca, sobre o livro proibido de Enoque, sobre os mistérios do Egito, sobre os Siacar, sobre Baalbek, sobre os dispositivos dos deuses, aquela bolsinha dos Anuna. Falamos também sobre o lago Baalkai, sobre segredos e mistérios na Romênia, na Irlanda, na Floresta Amazônica. Falamos sobre o disco celeste de Nebra. Falamos sobre a Senhora de Eush, Gunung Padang, a pirâmide de Cholula no México, a ascensão de Sírios em Malta, enfim. Temos uma variedade de conteúdos onde você terá acesso a segredos e mistérios de uma forma muito fácil de compreender e de pesquisar. Então, quando vemos estes conteúdos e olhamos ao redor de cada monumento ou pesquisamos sobre esses segredos e mistérios que estão entrelaçados no nosso passado como humanidade, vemos que a grande maioria dos monumentos estão alinhados com sistemas estelares. O surgimento de livros que falam e contam da intervenção de seres extremamente avançados tecnologicamente estão aí. James Churchward, historiador antigo, disse: "Civilizações nasceram e morreram, foram esquecidas, e não há nada novo debaixo do sol. O que é, já foi. Tudo o que descobrimos já existia. E o que inventamos são reinvenções, são redescobertas." Há 6.000 anos atrás, apenas, áreas que hoje são desertos eram florestas maravilhosas. Há mais ou menos 4.000 anos, o Saara não existia. Você acredita nisso? Então,
O que vemos agora pela janelinha da nossa cápsula do tempo não é o que se apresenta hoje. Portanto, tente um exercício de visualização. Veja, ainda de pé, o Império da Atlântida, Lemúria, em seus tempos de glória, e como caíram por causa dos deuses tecnológicos. Muitas tribos africanas só conhecem seu passado original não por escritas, mas porque seus ancestrais passaram de geração em geração suas verdadeiras histórias. Na Suméria, os deuses recomeçaram o que não deu certo em outros lugares. Os relatos de civilizações antigas contam sobre um calor que ferveu o mar, de montanhas que cuspiram fogo, da era do gelo, de quando estrelas trocaram de lugar e se visitaram. Os índios Hopi dizem que a terra era um abismo, sendo que era coberto de águas. Nossa história real é como uma frequência de rádio. Não podemos ver tudo, mas existe. É factual. O seu celular, a tela na qual você está vendo este vídeo, emite onda. Mas essa onda você não vê. Sem sair da cápsula, apenas vendo o entorno, vamos finalizar este conteúdo lembrando que ainda temos muito a falar e que toda civilização antiga viu os supostos deuses como eles realmente eram e ainda são. Queremos ressaltar que estamos indo devagar com esta série a pedidos, pois muitos inscritos gostariam de ter um conteúdo mais lento, onde pudessem assimilar melhor as informações do que conteúdos maiores e apressados. Infelizmente, na nossa história, a harmonia, como vimos em Atlântida e na Lemúria, cedeu às sombras. As guerras criadas pelos supostos deuses envolveu a humanidade e espécies se meteram onde não deviam. Como humanos, fomos nos acostumando a reproduzir outros humanos com um DNA diferenciado, descendentes puros que possuem todos a mesma árvore ancestral. Esses deuses iluminados, deuses do Sol, deuses da Lua, originaram os Ilu. Então vamos terminar este pequeno passeio vendo a humanidade desrespeitando as leis universais e vendo a tecnologia desmoronando impérios prósperos, em nome dos prazeres de deuses que deuses não eram e inseriram em nós a necessidade mais de ter do que ser, a ganância e a sede pelo poder. Mas calma, nada de desespero nem falta de esperança, nós vamos nos transportar para uma outra época no próximo conteúdo e você ficará mais aliviado. Continue conosco. Gratidão por apoiar e acompanhar o canal. Muita paz, muito amor, muita sabedoria e discernimento em toda a pesquisa que você fizer. Não se esqueça de ver na descrição deste vídeo o link para a playlist Segredos e Mistérios. Muita paz, que você fique imerso totalmente na mais pura e verdadeira luz.